Oi, gente, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Estou aqui mais uma vez para gravar um vídeo para vocês. Quero agradecer primeiramente a Deus e a cada um de vocês que já se inscreveu no nosso canal. Se você não é inscrito, se inscreva no nosso canal e seja bem-vindo. Fizemos uma pequena comemoração para celebrarmos os 100 inscritos do nosso canal. E hoje nós já somos mais de 200 inscritos. Quero agradecer a Deus, porque por Ele, para Ele são todas as coisas. E nada do que foi feito sem Ele se fez. Todas as coisas vêm do Senhor Jesus. E eu quero agradecer de todo o coração, com todo amor e carinho a cada um de vocês que tem nos acompanhado, assistido os nossos vídeos, tem gostado do nosso canal. Para celebrarmos, eu quero louvar juntamente com vocês um louvor. Que o Senhor Jesus fale ao teu coração. Recebi de Deus e quero te falar que grande é a vitória que o Senhor tem pra nos dar. Mas graças a Deus que nos dá vitória, pelo sangue de Cristo eu assumo isto, a vitória é nossa. Mas graças a Deus que nos dá vitória, a vitória é minha, a vitória é tua, a vitória é nossa. Escute, não te desanimes de levar a tua cruz. A vitória é certa. Situações da vida te fazem chorar, mas grande é a vitória que o Senhor tem pra te dar. Mas graças a Deus que nos dá vitória, pelo sangue de Cristo eu assumo isto, a vitória é nossa. Mas graças a Deus que nos dá vitória, é a vitória é minha, a vitória é tua, a vitória é nossa. Glória a Deus, tudo que somos, tudo que viermos a ser, vem do Senhor e é para a glória e honra do nome do Senhor Jesus. Tchau, gente. Até o próximo vídeo.